Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a vacina contra a catapora começa a ser oferecida gratuitamente pelo SUS esse mês. Você vai ouvir também como foi o primeiro dia de trabalho dos profissionais brasileiros selecionados pelo programa Mais Médicos nas cidades do interior e nas periferias das grandes cidades. Estas e outras informações daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!